essa porra aí bangou, velho. Eu sou muito bom. Tamo fodido, tá? Matei a Ed. Matei a Twitch. As câmeras pod da Valk, caralho. Pinei, velho, não matei. Olha essas câmeras da Valk, velho, que nojo. Uma lá embaixo no quadrado, tá ligado? E uma na parte de cima do quadrado. Oi? Oi? Era pra gente tá ganhando, mas o cara pegou. O cara pegou o kite. A Yana vai entrar na garagem. Yana? É possível. Matei a Nomad, matei a Nomad. Ele, mano. Matei, doente. Não. Deitei a Zami no... Na garagem. Vou avançar, vou foder. Ah, finalizei. Finalizou. Meu Deus, o que que foi isso? É, foi só o 4K do pai. O Buck é muito personagem do pai. Meu Deus do céu, rasguei todo mundo. Ai, ah, meu Deus. Você é burro. Vou pegar um papel agora. Sim, eu não sei o que tu queira. Se fuder, tá ligado? Não. Não. C4. Tem um em cada bomba, basicamente. Eita, como o Jorge ajuda? Jorge ajudou? Jorge ajudou? Jorge ajudou? Eu acho que agora, mano. Meu Deus. Pode descer que os caras estão tudo de costa, mano. Eu tô mirando no reforço aqui, ó. Se tu pega, tava. Tu pega de costa. Calma. Isso ali, na tua esquerda. Quebra aqui, ó. Pode avançar aí, pode avançar aí, eu vou ficar. Tá amarrando, tô com defesa, o cara pegou. Matei a Valk. Ele é. Não sabe que ele é diamante. Não, que não isso? Foi diamante, foi diamante, vocês vão passar. Meu Deus do céu, cara. Diamante, vocês são passos, sabe? Calma aí, da esquerda, se vier da esquerda, cai no meu drone. Cai no meu drone, cai na minha Nomad. Matei esse merda. Gabriel, não, não. Tem um close aqui. Matei um. Tô vendo ninguém aqui atrás. Tá aqui comigo. Vou bangar aqui e passar pela janela. Tá aqui comigo, na minha frente aqui, ó. Filho de uma puta! Aê! De nada, viu? Vou carregar vocês. De nada, eu fiz um 4K. É do meu lado. Meu Deus. Da brava. Matei a Oza. E aí?
Boa, caralho. Sai, que é isso? Defesa, que é isso, galerinha? Que é isso? A gente teria perdido se a gente bater lá embaixo. Não, é no... Área nova, na área nova, né? Área nova, direita. Matou. Acho que tava no... Ah, é, tava no... Aê, pô, esse que é um avanço de respeito, pô. É engraçado, com um boneco inútil eu consegui sobreviver, mas com um boneco... Um cara aqui atrás... Nossa, pegou sem. Mata Thunderbird. Tome. Ih, que é... Cima. Nossa, que bala, velho. Meu Deus. Que bala do Gaga. Que bala do Gaga. Tem ninguém aqui. Matei fora da Ash. Matei a Ana. Matei a Ash. Tô mirado aqui, a porta daqui que tinha mais um, se eu não me engano. É, a Ing tá pro tambor. É isso aqui, ó. Essa porta aqui. Matei a Ink. Tá com o defuso lá na porta. Eita, o Paulo já... Caralho, a Ash entrou aqui, não é uma maluca? Não. Seu ruim do caralho. Se tocar, tá ligado? Tá vendo? Seria massa. E a Niana aqui, ó. Na porta. Cai do laser. Nice. Bande ruim, seu bando. Ela tá bem mirada, tipo, metade da... Matar o Mozzie. Ó! Cadê seu baito? Ela tava onde? Nossa, tava na escada onde eu desci. Meu Deus. O banco vai destruir tudo. Puxa, burra do caralho. Que é isso? Ai, que porra. Que isso, Gabriel? Que isso? Que isso? Que isso? Morta o cara. Vamos dar um cover. Matei o Warner. Que isso? Eu tô instalando... Pô, tô sendo muito faltado, velho. Destruir já. Ah, eu ia hackear. Ah, tô hackeando. É a câmera da Valk, era? Era. Queria saber onde é que tem outros pra eu poder hackear. Tá aqui. Opa. Foi muito estranho, realmente. Parecia um hacker. Ele é na porta, eu tô mirando na outra, né? Matei a Ash. O Nomad aqui. Tá lá. E nem matei a Nomad. Avançou, porra. Avançou. Eita, porra! Acho. É porque eu fui quebrar o cache, tá ligado? Pô, tem um pixel. Aí ela... Minha dúvida é, da onde eu matei esses três, cara, mano? Oh! Eu ia matar um e avançou o outro junto, aí é foda. Um colado. Que no... isso, Laxley? Ah, cara. Matei a carne. Isso. Pra você perder, aí é burrice, entendeu? Não é nem aposta. Matei a mira. Cheguei ainda na mira. Ah, tem uma Thorn aqui. Tentar matar ela também. Matei a Thorn. Pode entrar aqui, não tem. É, tu entendeu minha lógica? Que foi, mano? Tu entendeu minha lógica? Ah, relaxa, relaxa. Não, agora não. Eu
Mas, é literalmente só tu aí, porque tipo... Boa, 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 relaxou, relaxou. Jogou pra caralho. Mano, é literalmente só tu, véi. A porra, olha como é que os caras estão. Matou. Nossa, ele destruiu a C4. Ele destruiu. Macho, os caras estão só olhando tu coisa nele. O Amai tá marcando o cofre. Aí, porra, Jorge! Uou! Uou, look at him! Rapaz, respeita o Jorge!